O sol de Lisboa derramava-se como mel quente sobre a calçada de pedra do Chiado, mas naquele instante, o mundo de Sofia desabava em silêncio ensurdecedor. Ela, a influencer carismática que encantava milhões com seus posts sobre moda sustentável e viagens pelo Alentejo, estava de joelhos no chão da cozinha da avó, as mãos tremendo ao segurar uma carta amarelada, datada de 1995. Filha da minha alma, perdoa-me por te esconder isto. Tua mãe não era quem pensavas, lia-se nas linhas trêmulas, escritas pela mão de alguém que Sofia mal reconhecia. O ar cheirava a pastéis de nata queimados, o erro fatal de sua pressa matinal e ao perfume de jasmim que sempre pairava na casa da avó Inês, no bairro da Graça. Mas nada disso importava agora. Seus olhos, castanhos como o café forte de uma esplanada lisboeta, fixavam-se nas palavras que rasgavam o véu de sua vida perfeita. E ali, ao seu lado, ajoelhada também, estava Maria, a confidente secreta de infância, cujas mãos quentes agora apertavam as dela com uma urgência que dizia mais do que qualquer palavra. Sofia, respira. Eu estou aqui. Sempre estive, murmurou Maria, sua voz um fado sussurrado, rouca de emoção. Mas como Sofia poderia respirar quando o segredo revelava que sua família, aquela teia de tias tagarelas e primos barulhentos nas festas de São João, escondiam um abismo? E pior, Maria, com seus olhos verdes como o mar da Ericeira onde brincavam nuas na areia aos 10 anos, sabia de algo? O coração de Sofia batia descompassado, não só pelo choque, mas pela faísca antiga que reacendia entre elas, um amor que Lisboa, com suas colinas íngremes e segredos de azulejos, sempre soube guardar, mas que agora ameaçava explodir sob o sol impiedoso. Sofia ergueu o rosto, o sol filtrando pelas cortinas de renda da avó, pintando listras douradas em seu rosto molhado de lágrimas. Maria, com 28 anos como ela, mas ainda carregando a inocência de uma rapariga do bairro alto que vendia flores no mercado da Ribeira, inclinou-se mais perto. Seus cabelos pretos, trançados com fitas vermelhas em honra à Nossa Senhora de Fátima, tradição que Maria nunca abandonara, roçavam o ombro de Sofia. Lê de novo. Pode ser um erro da avó com a demência. Tentou Maria, mas sua voz falhou. Ela mesma havia encontrado a carta, escondida no fundo de uma gaveta cheia de receitas de bacalhau à Brás e fotos desbotadas de casamentos em Sintra. Sofia balançou a cabeça, o colar de conchas da costa da Caparica tilintando contra seu peito. Não, Maria. É real. Diz que minha mãe. Ela teve um caso com uma mulher. Uma americana que veio para o Festival de Fado em 94. E eu sou filha dela? Não da minha mãe que me criou? As palavras saíram como um soluço, e quando nas paredes caiadas que testemunharam gerações de mulheres fortes, costurando rendas e cantando ranchos folclóricos nas festas da aldeia. Lisboa, a cidade das 7 colinas, sempre fora um palco de dramas assim, amores proibidos nos becos do Alfama, famílias que se desfaziam como nevoeiro do Tejo ao amanhecer. Maria puxou Sofia para si, envolvendo-a em um abraço que cheirava a lavanda do sabonete artesanal que ela mesma fazia, vendendo em feiras de artesanato no Lisboa Factory. Aos olhos do mundo, elas eram inseparáveis desde a infância no orfanato de Chelas, onde Sofia, abandonada aos 3 anos, aprendera a sorrir para as câmaras das visitas, e Maria, órfã de um pai pescador afogado no Atlântico, ensinara-lhe a rezar para São Pedro. Mas o segredo delas ia além. Aos 15, num verão chuvoso em que fugiram para as praias desertas de Cascais, elas se beijaram pela primeira vez, sob um céu de nuvens que pareciam aprovar o roubo de um fruto proibido. É pecado, sussurrara Sofia depois, influenciada pelas freiras do colégio. Não, é amor, como o de Fernando Pessoa pelos seus versos, respondera Maria, citando o poeta que amava, com sua melancolia portuense transplantada para Lisboa. Elas juraram guardar silêncio, especialmente quando Sofia, aos 20, explodira como influencer, posando em rooftops do bairro alto com marcas de vinho do Douro, enquanto Maria permanecia na sombra, trabalhando como guia turística, contando histórias de rainhas mouras e navegadores a turistas alemães. Agora, com a carta tremenda entre elas, o passado invadia o presente como o vento salgado do oceano subindo a colina da Graça. Sofia se desvencilhou gentilmente, levantando-se com as pernas bambas. Preciso falar com a avó. Ela mentiu para mim a vida toda. Gritou, mas sua voz quebrou, e quando o lamento de um fado de Amália Rodrigues que a avó tanto amava, estranha forma de vida.
Maria seguiu-a até o quarto da avó Inês, onde a idosa, com 90 anos e olhos ainda afiados como as navalhas dos barbeiros do Rocio, jazia na cama, o rosário entre os dedos enrugados. O quarto era um museu vivo, crucifixos de madeira de oliveira do Alentejo, fotos de casais dançando a valsa em bailes de casino na Figueira da Foz e um rádio antigo sintonizado na RDP, murmurando notícias sobre o novo festival de jazz em Cascais. Inês abriu os olhos devagar, como se despertasse de um sonho com o fantasma de seu marido, perdido na guerra colonial em Angola. Minha Sofia. Vieste cedo. Os pastéis queimaram? Perguntou com um sorriso fraco, mas ao ver a carta, seu rosto endureceu como a pedra do castelo de São Jorge. Avó, porquê? Por que me esconder isto? Sofia tirou a carta na cama, as palavras dançando como folhas ao vento de um temporal lisboeta. Inês suspirou, um som profundo como o Tejo em maré alta. Porque o mundo não perdoa, minha flor, tua mãe verdadeira, Helena, era uma fadista de Alfama, apaixonada por aquela americana, Laura. Elas se amaram no escuro dos bares de fado, onde ninguém via. Quando Laura voltou para Nova York, Helena descobriu a gravidez. Eu, sua irmã mais velha, criei-te como minha, para te poupar do estigma. Em Portugal dos anos 90, ser filha de duas mulheres era como ser uma herege na Inquisição. As palavras caíam pesadas, carregadas do peso da ditadura de Salazar que ainda ecoava nas almas conservadoras das tias de Sofia, devotas de Fátima e juízas silenciosas de pecados alheios. Maria, parada à porta, sentiu um aperto no peito. Ela sabia. Aos 18, quando trabalhava como ajudante na casa de Inês, ouvira fragmentos da história em sussurros noturnos. Mas jurara silêncio, temendo perder Sofia para o abismo da rejeição familiar. Sofia cambaleou para trás, encostando-se à parede adornada com azulejos de cenas pastoris, vacas leiteiras no Minho e reais em sua paz. Então eu sou ilegítima? E a família toda sabe? As tias, os primos que me mimam nas festas de Natal com rabanadas e bacalhau? Inês assentiu devagar, lágrimas escorrendo como vinho tinto em uma toalha branca. Sabem, mas juraram. Por amor a ti. Mas agora, com a demência, eu esqueci onde esconder a carta. O quarto pareceu encolher, o sol de Lisboa infiltrando-se pelas janelas como um intruso, iluminando a dor crua. Maria avançou, ajoelhando-se ao lado da cama. Dona Inês, por que contar agora? Sofia está construindo uma vida. Seus seguidores a adoram, ela inspira mulheres a serem livres. Mas Inês fitou-a com olhos que viam além. Porque o segredo corrói, Maria. Como o sal do mar que rói as falésias da Nazaré. E vocês duas? Eu vejo como se olham. O amor de Helena e Laura vive em vós. Não deixem que o medo mate. Sofia saiu correndo, descendo as escadas estreitas da Casa na Graça, o eco de seus saltos como tiros em uma zaragata de futebol no Estádio da Luz. Maria seguiu, o coração aos pulos como um bailarino de fado no bairro alto. Lá fora, Lisboa pulsava, elétricos rangendo na subida ao castelo, vendedores de castanhas assadas gritando nas esquinas, o cheiro de bifanas fritas misturando-se ao perfume de madressilvas nas varandas. Sofia parou na praça, ofegante, o sol batendo em seu rosto como uma acusação. Você sabia, não é? Toda a vida me protegendo, como uma irmã. Mas era pena, não é? Acusou, os olhos flamejando. Maria negou com a cabeça, aproximando-se devagar, como se Sofia fosse um cavalo selvagem das planícies do Ribatejo. Não, Sofia. Era amor. Desde o primeiro dia no orfanato, quando dividimos o último pedaço de pão de ló. E quando nos beijamos em Cascais, não foi pena, foi o meu coração dizendo que tu eras o meu fado. Elas se encararam, o mundo ao redor borrando-se em um caleidoscópio de cores, o azul do céu, o ocre das fachadas, o verde das árvores de jacarandá florescendo fora de época. Naquele momento, sob o sol que não perdoava mentiras, Sofia sentiu o puxão antigo. Estendeu a mão e Maria tomou, seus dedos entrelaçando-se como videiras em uma quinta do Douro. Me leva para longe daqui. Para o Tejo.
Preciso pensar. Murmurou Sofia e Maria assentiu, guiando-a pelas ruelas labirínticas até o mirador de Santa Catarina, onde casais se beijam ao entardecer, indiferentes ao julgamento dos velhos do bairro. Sentaram-se no banco de ferro forjado, o rio serpenteando abaixo como uma fita de safira, barcos de recreio pontilhando a água. Sofia encostou a cabeça no ombro de Maria, o peso do segredo aliviando-se um pouco no calor do corpo da amiga. E se a família me rejeitar? Minhas tias, com suas missas e seus Deus me perdoe, vão-me ver como pecado vivo. Maria acariciou seus cabelos, sussurrando, a família verdadeira não é de sangue, Sofia. É de alma. Como nós. Lembra das noites em que cantávamos fado no orfanato, tu com tua voz de fadista, eu batendo palmas? Lisboa nos ensinou a sobreviver aos terremotos, às revoluções, aos amores que o padre condena. O sol baixava, tingindo o céu de laranja como as romãs maduras dos mercados de arroios, e pela primeira vez naquele dia, Sofia sorriu fracamente. Mas o segredo era só o começo. Sombras maiores pairavam, na forma de uma tia ambiciosa que, sabendo da carta, tramava para herdar a casa da avó e expor tudo para destruir o império digital de Sofia. Enquanto o crepúsculo envolvia Lisboa em um manto de luz suave, elas desceram ao cais do Sodré, onde o tempo parece parar nas esplanadas cheias de gente jovem bebendo ginginha em copos de chocolate. Sofia pediu um copo, o licor doce queimando sua garganta como uma confissão. Conte-me tudo o que sabe, Maria. Não esconda mais. Maria hesitou, os olhos perdidos nas luzes dos bondes passando. Foi há 10 anos. Eu ajudava a avó com as limpezas. Ouvi ela falando com a tia Beatriz ao telefone, a Sofia não pode saber se não foge como a Helena fugiu para a Espanha. Helena, tua mãe verdadeira, não aguentou o peso. Deixou-te com Inês e partiu para Madrid, cantando fado em bares de flamenco. Sofia engoliu em seco, imaginando uma mulher de saias pretas e chales de renda, voz rouca e quanto saudades que não eram só de Portugal, mas de uma filha perdida. E Laura? A americana? Maria continuou, a voz baixa como um segredo de confissão. Morreu em 2005, num acidente de carro em Boston. Inês recebeu uma carta dela, com uma foto tua. Laura nunca soube de ti, mas sonhava em voltar. As palavras cortavam, mas havia ternura nelas, como o toque de um laço de fita em uma boneca de feltro das feiras de Natal. De repente, o telefone de Sofia vibrou, um direct de um seguidor fiel, elogiando seu último post sobre empoderamento feminino nas praias do Algarve. Mas era ironia cruel, como empoderar os outros quando seu próprio alicerce ruía? Eu construí tudo na mentira. Meus posts sobre família, sobre raízes portuguesas. Tudo falso. Lamentou, jogando o copo vazio na mesa. Maria pegou sua mão novamente, dessa vez beijando-a levemente na palma, um gesto que enviou arrepios como o vento do norte em uma noite de veraneio na Costa de Prata. Não falso. Tu és Lisboa, Sofia, camadas sobre camadas, azulejos rachados mas belos. Teu carisma vem daí, da dor que transformas em luz. Elas caminharam ao longo do cais, o som das gaivotas misturando-se ao fado tocando em um bar próximo, uma voz feminina cantando ai, esta gente toda maluca de Marisa. Sofia parou, virando-se para Maria sob as luzes dos postes. E nós? O que somos agora? Amigas? Algo mais? A pergunta pairava, carregada de anos de olhares roubados em festas de família, onde primos dançavam ao som de concertinas e elas se escondiam nos jardins para trocar promessas sussurradas. Maria sorriu, triste e doce como uma fatia de bolo de bolacha. Somos o que sempre fomos, confidentes. Mas se quiseres mais, eu dou. Meu coração é teu desde que dividimos o primeiro segredo, aquele beijo salgado de lágrimas em Cascais. Sofia fechou os olhos, sentindo o pulso do rio, o pulsar da cidade que abrigara amores assim por séculos, de rainhas como de Catarina a poetisas esquecidas. Quando os abriu, havia determinação neles. Vamos confrontar a família. Amanhã, no almoço de domingo na casa da tia Beatriz. Sem mentiras mais.
Maria assentiu, mas um pressentimento frio invadiu. Beatriz, com sua língua afiada como uma navalha de amostrar e ambição por herança, não perdoaria a exposição. O sol se punha completamente agora, Lisboa acendendo suas luzes como velas em uma procissão de Corpus Christi, e as duas mulheres, de braços dados, subiram a colina de volta à graça, ignorando que o choque maior viria não da carta, mas de um testamento escondido que ligava seus destinos de forma inescapável. A manhã seguinte amanheceu com o canto dos galos distantes de Belém, ou talvez fossem os sinos da Basílica dos Mártires, e Sofia acordou na cama estreita de Maria, no apartamento modesto no bairro Alto, onde paredes de cortiça isolavam os sons da cidade noturna. Elas haviam conversado até altas horas, vinho verde fluindo como confidências, relembrando infâncias roubadas, as fugas para o jardim zoológico, onde fingiam ser leões livres, as tardes costurando pulseiras de contas coloridas para vender aos turistas no Chiado. Sofia vestiu-se com um vestido amarelo sol, símbolo de esperança nas festas de verão portuguesas, enquanto Maria preparava café forte, adoçado com canela como das avós alentejanas. Hoje enfrentamos o dragão, brincou Sofia, mas sua voz tremia. O dragão era a família reunida, tias com aventais floridos, tios contando anedotas de pescarias no Sado, primos adolescentes grudados em telemóveis, todos sob o teto opulento da tia Beatriz em Restelo, perto do mosteiro dos Jerónimos, ironia, pois ali rezavam por pureza enquanto guardavam impurezas. Chegaram de Uber, o carro serpenteando pelas avenidas arborizadas, passando por pastelarias exalando aroma de nata. Beatriz recebeu-as na porta, alta e esguia como uma oliveira do Trás-os-Montes, com um colar de pérolas que gritava herança. Sofia querida e Maria, a florista fiel. Entrem, o cozido à portuguesa está quase pronto. Feijão, carnes, tudo como a tradição manda. Seu sorriso era uma máscara, mas os olhos, cinzentos como o céu de um dia de chuva em Évora, traíam cálculo. A mesa era um banquete, travessas de grão de bico fumegante, saladas de tomate com orégãos silvestres, pão de milho crocante. Conversas fluíam sobre o último escândalo na TV, um político apanhado em corrupção, como sempre nestas terras de marinheiros trapalhões, riu um tio. Sofia comeu pouco, o estômago revirando como o mar em tormenta na Berlengas. Maria, ao seu lado, apertava sua coxa por baixo da mesa, um gesto de ânimo silencioso. Foi após o arroz doce, cremoso e polvilhado de canela que Sofia se levantou, a carta na mão. O salão, com seus móveis de jacarandá e tapeçarias de tapeçaria alentejana, pareceu congelar. Família, preciso falar. Sobre isto. Desenrolou o papel, lendo em voz alta as linhas condenatórias. Gritos irromperam como fogos de artifício na festa de Santo Antônio. Mentira. A avó delirava. Gritou uma tia, benzendo-se. Escândalo! Como vais postar sobre valores familiares agora? Atacou Beatriz, os olhos faiscando ambição. Sofia sentiu o chão tremer, mas Maria ergueu-se ao seu lado. Basta! Dona Inês confiou em mim esta verdade. E Sofia merece saber, ela é sangue nosso, não um segredo a enterrar como um tesouro de pirata na costa de Sesimbra. O tio calou-se, mastigando um figo seco, enquanto primos trocavam olhares chocados. Beatriz, porém, avançou, arrancando a carta. E o testamento? A avó deixou tudo para ti, Sofia, a casa na Graça, as terras no Alentejo. Mas se isso vazar, adeus reputação, adeus herança. Eu luto por ela no tribunal, em nome da família honrada. A traição acertou Sofia como um murro. Beatriz, que sempre mimara com vestidos caros de El Corte Inglês, planejava roubar-lhe o legado para si. Lágrimas quentes rolaram, mas Maria interveio, voz firme como o granito do Porto. Provas? Eu tenho as cartas de Helena, guardadas. E o amor de Sofia não é herança, é dela. Se quiserem rejeitá-la, rejeitam-me também. O salão explodiu em debates, tias invocando a Virgem de Fátima, tios propondo vinho para acalmar ânimos, primos filmando disfarçadamente para stories. Sofia fugiu para o jardim, onde laranjeiras carregadas exalavam citros, sentando-se sob uma pérgola de era. Maria a seguiu, ajoelhando-se na terra úmida. Eu te disse que era dragão. Mas nós somos mais fortes, lembra o fado, gravação? Não, gaivota?
Espera, meu amor, meu pão de cada dia. Riram baixinho, um riso frágil como porcelana de vista alegre, e Sofia beijou-a então, ali no jardim de Restelo, um beijo suave como brisa do Tejo, cheio de promessas não ditas. Mas o som de passos as separou. Beatriz, com o telefone na mão, gravara tudo. Agora o mundo saberá. Teu segredo e o vosso. Amorzinho. O dia terminou em caos, chamadas para advogados em Coimbra, tias rezando novenas, Sofia deletando posts antigos em pânico. De volta ao apartamento de Maria, exaustas, elas se deitaram na cama estreita, o som distante de um acordeão no bairro alto embalando-as. Perdi tudo, sussurrou Sofia, mas Maria traçou linhas em suas costas. Não. Ganhaste verdade. E a mim, se quiseres. O amor florescera ali, romântico como um soneto de Camões, mas o conflito rugia. Beatriz vazaria o vídeo, abalando não só a família, mas o império de Sofia, cujos seguidores, conservadores em sua maioria, poderiam virar as costas. Lisboa, testemunha impassível, brilhava lá fora, suas luzes como estrelas em um céu de saudades. Dias se arrastaram como tráfego na ponte 25 de Abril ao fim de semana, e Sofia mergulhou em silêncio, ignorando directs furiosos de marcas parceiras. Maria, prática como uma camponesa do interior, cozinhava sopa de couve galega, forçando-a a comer. Tu és mais que likes, Sofia. És a rapariga que me salvou de vazio, cantando fado no orfanato para me fazer dormir. Elas passeavam pelo Tejo ao amanhecer, quando pescadores varriam redes, contando histórias de Helena, como ela dançava barfua em festas de moagem no Alentejo, desafiando olhares. Mas a traição de Beatriz culminou numa manhã chuvosa, típica de novembro antecipado, um post anónimo, mas com o vídeo granuloso do jardim, espalhado por contas de fofoca lisboetas. Influencer revela segredo familiar chocante e um romance proibido? Titulava, com emojis de corações partidos e bandeiras arco-íris zombeteiras. Seguidores dividiram-se, alguns aplaudiam a coragem, outros cancelavam, vai para Amsterdão, então, se queres isso aqui. Sofia chorou no mirador da Senhora do Monte, a chuva lavando seu rosto como lágrimas do céu português. Maria encontrou lá, com um guarda-chuva de bolinhas coloridas, comprado em feira de Peniche. Vem. Vamos ao Alfama, onde Helena cantava. Encontrar força nela. Descendo as escadas íngremes, passando por casas de varandas floridas, elas entraram num tasco de fado escondido, paredes forradas de fotos de Amália. Uma fadista idosa, com olhos que viram revoluções, cantou com que voz tremendo como folhas de sobreiro ao vento. Sofia, impulsionada, subiu ao palco improvisado, pegando o microfone. Sua voz, treinada em whispers para vídeos, transformou-se em lamento puro. Perdi a família no sangue, mas achei no coração. O público, turistas e locais, silenciou-se, depois aplaudiu, moedas tilintando na caixa. Maria, nos bastidores, filmava, não para viralizar, mas para guardar. O vídeo, postado por Sofia, explodiu. Sofia Verdade trendou, com mensagens de apoio de lésbicas portuguesas de Faro a Porto, contando suas próprias saudades escondidas. Mas Beatriz contra-atacou no tribunal, alegando influência moral negativa para bloquear a herança. O julgamento, em Lisboa, foi um circo, juízes de rostos impassíveis, advogados citando o Código Civil de 1867, ainda e quando machismo. Sofia testemunhou, voz firme, minha família de amor, não de sangue imposto. Maria minha âncora, como o Tejo à cidade. Maria, chamada como testemunha, falou de infância, de beijos inocentes que viraram amor eterno. Beatriz, no banco, empalideceu seu próprio segredo, um caso com o advogado da família, vazara via primo vingativo. Na véspera da sentença, sob um sol raro de inverno, elas caminharam pelo Jardim da Estrela, magnólias florescendo precocemente. Se perdermos, fico sem casa, sem carreira, disse Sofia. Maria parou, virando-a de frente. Então construímos outra. Eu, tu, talvez um café de fado nosso no Chiado, com pastéis veganos e histórias verdadeiras. O beijo veio natural, apaixonado mas casto, sob as estátuas de santos que pareciam abençoar. A sentença veio, herança para Sofia, com Beatriz multada por extorsão.
A família rachou, tias perdoaram aos poucos, em jantares tímidos com saladas de polvo, primos seguiram Sofia online, curiosos. Meses depois, no verão, Lisboa fervia com festas de Santo António. Sofia, renascida, postava sobre raízes verdadeiras, visitas a Madrid, buscando ecos de Helena em bares de flamenco. Maria, agora parceira aberta, geria o conteúdo, suas mãos trançadas em fotos sutis. A família, em choque inicial, curou-se no humanismo português. O tio organizou um churrasco no Tejo, com sardinhas grelhadas e vinho de colares, brindando às mulheres que nos desafiam. Não foi perfeito, sussurros persistiam nas missas, mas era real, como o sol de Lisboa que ilumina tanto alegrias quanto dores. Numa noite de estrelas, no terraço da Casa da Graça, com a avó Inês, lúcida por milagre, assistindo, Sofia e Maria dançaram um lento ao som de fado tocado por um tocador de rua. Obrigada por seres meu segredo, e agora minha luz, sussurrou Sofia. Maria sorriu, sob este sol, nada abala o que é eterno. E Lisboa, eterna guardiã de amores assim, sorriu de volta, suas colinas e quando um fado de esperança.